Aoba! Miro te contou? Não, contou nada não. Contou nada não. O que que contou? Colocou como administradora do canal dele. Agora eu estou sendo puxada para lá. Ah, vou zoar ele lá depois. Por que você está tentando roubar a moderadora? Deixa eu dar para ele. Vou falar para ele que tá. Estou tentando re-roubar a minha moderadora. Explodiu. Jogou a fofo. E aí, como estão as coisas? Tudo tranquilo. Tudo de bucho cheio. Eu peguei isso. Jogou Fórmula 1 ontem, né? Tô sabendo, joguei. Joguei umas 3, 4 corridas só, depois não joguei mais. Tudo só, eu terminei isso, eram umas 11 horas, eu já parei de jogar. Né? Fui descansar. Tá cansado, né? Olha o enxofre. Se pensar mal de mim, o certo é se dizer. Se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Vai trabalhar, ah, vai trabalhar. Não vovô? É estranho. Não isentou na tela. Isentou. Ela vai, ele dá um, ele tá com um delayzinho. Foi ótimo. Ah, agora foi. Olha o Zantão na tela. Não, o primeiro ele sempre dá problema. O primeiro ele sempre dá uns birurorite ali. Sempre dá uns birurorite pro mim. Deus, conquistinho. Fala, Diego, vindo aquele salve te trabalhando presencialmente aí. Olha o Isentão na tela. Isso é foda, né? Domingo, pô, em pleno domingo. É complicado, em pleno domingo. Trabalhar faz o que, né? Tem que mandar o Brasil pra andar, fazer o Brasil andar. Fazer o futuro do Brasil e tá em nossas mãos. Nossos. É isso aí.
futuro do Brasil em nossas mãos. Não sei qual é o futuro que vai ter, né? Mas ele trabalha com o quê? Ele é agenciadores de modelos para serviços sexuais na Austrália. Opa, qual é que é o controle? Basgão, caiu o controle. Pera aí, deixa eu ligar o cabo lá no videogame, pera aí. Já estou 3 semanas sem folgar. Ah, mas depois das eleições daí dá pra tirar umas folguinhas, não? Depois recompensa isso aí, né? Ou ganho dinheiro. Ganho dinheiros. É bom ganhar dinheiros. Desculpa. É bom ganhar dinheiro porque, né? Trabalhando, ganhando hora extra, coisa, que já dá pra comprar o Series X. Já. Dá pra comprar o Series X. Eu fui ligar o cabo. Eu vou ligar outro controle. Esse jogo tem conquista de co-op local. Então eu vou ligar. Henrique, segue o Degão há 3 meses, 12 horas, 37 minutos, 45 segundos, 46 segundos, 47 segundos, 48. Henrique, qual que eles dificultam? Não, mas em dinheiro é bom, você recebe em dinheiro. Yes, yes! Bom, dinheiro é top. Milkshake com sazão segue há 1 ano. Nossa, há 1 ano que eu tô aguentando aquela aqui no Twitch. Olha, pera um minuto. Olha, 1 ano. Vou adicionar no convidado. Vai aguentar mais? Não sei. Daqui a pouco, vai que você leva um ban daqui a pouco aí de alguém aí. Daí, né? Né? Ah, vai saber. Vai que leva um ban aí. Não quero, quero adicionar como convidado. Epa! O Champ? Ah, o jogo travou. Nossa. Terceira vez que o jogo trava. Ontem ele travou 2 vezes, hoje travou de novo. De quem? Do Juntinho? Ah, não sei, não sei. Você tá me trocando pelo Miro, né? Vai saber daqui a pouco, né? Vai. Tá me trocando pelo Miro, quem sabe daqui a pouco, né? Trocando pelo Miro, daqui a pouco vai que debanda fora. Mas é que ele me usou lá, colocou eu como ADC, sei. Só de olho aqui. Só de olheira. Vou zoar ele depois. Zoar ela, ele, sério. Não sou inocente, aham, eu sou magro. Alright. Eu sou magro, sou magrinho. Isso. Hã? Ok. Magro, sou inocente, magro até demais, é, sou fininho. E eu sou o Rick Lindo. Eita, joia. Rick Lindo. O jeito que tá trabalhando vai virar Rick daqui a pouco. Daqui a pouco você tá Rick. Sou o Pio Lindo.
Joguei pra fora. Aí, ganhei. Vai chegar na BGS de carro importado. Vou chegar de Uber. Uberzita. Foi. Ah, caiu no buraco. Cadê o Uber? Cadê o helicóptero? Estação em cima lá da BGS de helicóptero. Agora pensa lá, quem é que tá descendo? David Jones, Alan Zaka, RKC Duve, desce o Doug New. Porra, deu no meio! Porra, foi rápido, você deu no meio, a pedra matou 5, cara. A pedra matou 5, olha. Pega e salta. Pega e salta. Pega e salta. É, caiu no buraco. Ninguém pegou. Controle meu que tá parado ganhou a partida. Ai, que você. Mantenha-te na luz. Ó, ficou tudo. Eu vou decorar esse ciclo. Ele vai pra BGS. Ele vai pra BGS. A Kel disse que não vai pra BGS pra não encontrar os fãs dela. Muitas fãs. Fazenda. Cados caipiras. Acho que não acorda, não quer ver os fãs. Não quer ver os fãs. Eu vou tentar ir, não sei se. Porra, mas você mora aí perto, pô. Como que. Tô ligado, você mora aí perto. Tem que ir, pô, tem que ir, eu acho que tem que ir. Tem que ir. Nossa, eu morri. Eu acho que tem que ir. Eu tô a favor de ir, tem que ir. Vai que sim, vai que não. Vai fazer a zoeirinha. Pelo menos um dia, né, pô? É pelo menos um dia. Quem ganhou foi o TAC? Foi o TAC. Não é nada. Você vai todos, é voo e aí todos os dias. Os VIP da BGS, né? Eu vou mais cedo porque eu vou participar de uma rinha de caixistas lá. Né? Vou sair no soco com alguns, eu tenho que ir nos outros dias. Let's do this! Eu saí no soco com cachistas, vai ter uma Battle Royale do cachista. Vou soltar lá num octógono. Eu saí no soco lá, meia hora sem perder a amizade. Meia hora sem perder a amizade. Outra parada aí! Atropelado. Olha aí, quer ser atropelado? Ah, morri. Só subir. Sobe, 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 sobe. Sobe, sobe, sobe. Ah.
Falou! PlayStation deve estar puto. Por quê? Qual dos motivos tem mais? Tá parado de seguir pessoas, é? Parou de seguir o ratão, só porque o ratão falou que é KX. Que ego frágil do PlayStation? Que ego frágil? Museu da Desordem. Museu da Desordem. O ratão abriu os dois Xbox novo, aham, ele abriu. É que ele sabe mexer com essa parte aí, né? Sabe mexer, eles mataram. Ai! Sete pontos até no Marona, só isentão na tela, um isentão. Ok. Isentão na tela. Armar umas conquistinhas nesse jogo aqui. Eu troco. Já que eu startei, né? Isentão na tela. Vou abrir o canal de PlayStation. Quem sabe eu ganho um novo Xbox. É, ganho. Não só Xbox, que vai ser o novo contratado da Xbox BR. Vai trabalhar na Xbox BR. Minha dúvida é... Qual que é a tua dúvida, querida? Chora. Abre teu coração. Ah, caí. Exatamente. Vídeo na vertical, jamais de fazer homens na vertical. É... Essencial. O ratão, ele gosta da marca Xbox pro Xbox. Ele já falou que é caixista e tal, tudo. Falou que é caixista. Caramba! Olha aí! Ele é caixista. Xbox. Xbox. Tá pegando fogo, bicho. Chama, vai lá. Quem é que me segura? Dominicova. Olha pro follow. Seja bem-vindo aí ao canal do Diegão. O canal mais pesado da Twitch. Sobe lá, demônio. Deixa eu ajeitar aqui que eu tô parecendo baiano. Dominic. Eu errei até o nome, né? Nem o nome do cara. Dominiksha. Agora eu cheguei perto, agora eu enxerguei, ó. Arrumei o óculos. Dominiksha. Caixista não é play? Como assim que o caixista não é play? Caixista é de Xbox, sonista de PlayStation. Sabendo legal, hein? Tá bêbado hoje? Aqui eu bebeu todas. Olha o taco do arco-íris, ó. Uma coxinha de galinha colorida. Sábado de sol, aluguei um caminhão. É, pra levar a galera pra comer feijão. É. Aluguei um caminhão. E aí, Jutia? Salve, Jutia. Salve, Jutia.
Qual que é a boa, hein? Qual que é a boa? Tá armando umas coquicinhas no Marunas aqui? A gente não jogou eu, o Felipe e o Chow Chow. Eu vi que tem umas conquistas de copo local. Quê? Vai comer. Quê? Morri. Olha, tá sabendo bem. Você tá sabendo legal. Tá sabendo legal. Tá sabendo legal. Corre! Não caia. Corre. Vamos correr. Quem sabe corre ao vivo. Opa! Opa! Aí, peguei. Peguei. Vai uma coca gelada aí, não. Tô tomando cerveja. Né, cara? Estou tomando cerveja. Tá pegando fogo, bicho. Toma, vamos. Joga com a produção. Joga com a produção. Só nem coisa. Cadê o docinho? Acabei de comer um docinho aqui, doce de leite. Acabei de comer um docinho. Docinho, docinho de coco. E aí, de novo. É ganhar 5 partidas local. Foi 2 ou 3, acho. Sábado de sol. Aluguei um caminho. Valeu, galera. Papo do meu coração. Chegando lá, mas que vergonha. Petinha, sem vergonha. Ah, tio, não vai subir? Não sabe, não vai subir. Não, quer subir? E é boa, qual que é a boa, juntinha da... Ah, foi o sábado. Subi de nível. Ó, subiu. O que eu ganhei? Arpel harmonioso. É um anzol de dois lados, pra pegar dois peixes ao mesmo tempo. Vamos pro lado. Ganhei 3 partidas, tem que ganhar mais 2, pô. Não tem tracing, senão o que dizia, mas olha lá. Vença 5 partidas locais. Não, jogue 5 partidas locais. Jogue 5 locais. Fique vivo por mais de 2 minutos em um minijogo. Ah, depois assim. 2 minutos em um minijogo. Tá sobre hoje? Duvido muito que esteja sobre. Tem que ser algum minijogo diferente. Pra você conseguir fazer. Sábado foi bastante produtivo, imagina. E imagina. Ah, morreu os dois. Ah, os dois. Estou sempre só. Sim, se pensar mal de mim, o certo é se dizer, se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar. Ah, tava errado. Ah,
Tô jogando com as duas mãos em cada controle, essa. É rápido. Se fodeu. Não fodeu nada, tá louco? Olha os palavrões aqui, caralho. Achei. Se pensar mal de mim, o certo é se dizer. Se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. O Juntinho não sabe, eu não contei pro Juntinho, hein? Mas teve gente aí que foi virar moderador em outro canal. Se pensar mal de mim, o certo é se dizer. Se cria vergonha na sua cara, se toma um documento. Ah, morreu, nego. Cara, e vai se procurar trabalhar. Teve gente que foi virar moderador em outro canal aí, não quero dizer nada não. Tem gente aqui que foi virar moderador em outro canal aí. Tem gente que foi virar moderador em outro canal aí. Não digo nada. Para! Eu tô te dizendo isso. Virar moderador em outro canal. É, chega aqui já, sou moderador de outro canal agora. Olha as conversas. Olha esse papo. Vê lá qual é o canal. Né? Canal do de sei lá, eita. Estão querendo me tirar daqui? Não, ninguém falou em tirar, só falei que você foi virar moderador em outro canal, só falei isso. Só falei isso. Só falei isso. Não falei nada. Fala que eu dou bom. Aí, exatamente. Beleza. Ah, aqui eu só fico parado. Cadê a Kel? Cadê a Kel? Cadê a Kel? Não vi a Kel, cadê a Kel? É, subiu a Kel do chat, olha. Olha só, sumiu do chat. Olha. Sumiu, foi o Talaguna, exato, o Talaguna. Talaguna. Opa, o Talaguna. Quanta mensagem apagada, por que será que ficou muito difícil? Se fodeu! Se fufu! Se fufu! Se fufu! Deixa eu responder uma mensagem aqui no Twitter, deixa eu ver o que aconteceu aqui. Brigão destemido. Deixa eu deslocar. Estou com a vassoura. Ué, vai no Burger King ou vai voar? Qual dos dois? Deixa eu responder uma mensagem aqui. Lista dos old. Virou bruxa, vou passear pelo mundo. Vassoura. Okay.
vassoura. Ok. Vai voar pelo mundo. Voar, voar. Isso. Jogue 50 partidas locais, aí. Ih, virou bruxa. Faz tempo. Tá mais perdida do que... Ó, oh, insantão. Insantão. Ó, insantão. Olha, de enxofre. Caiu no negócio que não era, pô. Abismo esmagado. Olha o Santão. Olha o Santão. Olha o Santão. Y6O7P. É um O, tá? Não um zero. Quando é o zero, ele tem um tracinho no meio. Me salvei. Coordenação motora é pra zero. Ah, os dois são coordenados. Os dois controles não tem como. Pega, não tem como. Não tem como. Ilhas glaciais. Não cai. Isso aí, a gente mandou o Santão. Ah! Dois dias pra Microsoft falir, com certeza. Dois dias pra nós vender nossos Xbox antigos e comprar o PlayStation. Dois dias. Pra comprar o PlayStation 5. Uhul! Vamos ver um negócio aqui. Ainda bem que vai ser de o jogo travou, puta que pariu. De novo. É isso aí. É a segunda vez. Ele tem problema de log. É isso aí que você quer. É uma bosta, cara. Sem comentários. Será que eu não quero me estressar? Vocês viram o poder do SSD? O SSD é tão bom que ele é mais lento. De tão bom que é. Nossa.
Ele é tão bom. Ele é tão bom que é até mais lento. Ele é tão bom. Sobreviva, não seja esmagado. Será que eu consigo sobreviver nisso aqui? É capaz de dar, isso aqui é capaz de dar bom. Meu Deus. É só voltar pra um lado e pro outro. Pegou! Ele é mais lento para evitar aquecimento. Estamos sempre. Bom, ele é mais lento por causa disso. A bola está com ele de novo? Agora eu entendi, por isso que eu não. Vou explicar. Agora essa Sony pensando não sei o que. Por isso que eu não roda 4K também, porque eu também vou começar para ganhar mais, né? Olha o chat. Mas o melhor de tudo é a textura do controle. Que coisa inovadora, é? Não passei por esse lado. É, gente, é sempre bom ver uma terceira opinião, né? Essa opinião embasada no stack, né? Os japoneses sempre pensando muito assim. Se mudasse o controle do PlayStation, eu compraria os dois consoles. Se mudasse o controle. Olha, tá podendo, hein? Comprar os dois consoles. Dois consoles. Olha. Eu não tenho. Daí não tenho 90 pra comprar esse jogo aqui pra jogar com nós, olha. Olha que ponto que chega. Diz que vai comprar os dois, mas não tem de 1,90 pra comprar esse jogo aqui pra jogar com nós. Foi só avalanche, só avalanche. Ainda deu risada na minha cara. Ai, Deus. Oh. Cadê meu controle? Eu já pegava o controle no meu celular. Deixa eu olhar aqui. O TA. Maruno. Mas não vou comprar nenhuma conquista desbloqueada. 15 GMS das armas. Coloquei 10 armas. Eu não vou comprar nenhum. Você vai comprar RTX, gente. Você vai comprar. Mas aí que você não entendeu, Diego Palma. Pegar esse valor ínfimo no jogo não vai no trem da indústria. Ah, entendi. Ela quer comprar jogo caro. Não quer comprar jogo de 90 pra sustentar. Ah, entendi. Pra sustentar. É pra sustentar a indústria, agora entendi. Esse jogo tinha que custar uns 300 contos. Aí a gente transforma. Ah, tá, entendi. Ela não quer jogo com pouco assim, ela quer. Ela quer jogo top, assim, que paga caro, né? Não quer jogo. Entendi. Agora o Doug veio hoje aqui pra falar as verdades na live pra explicar. Que a gente, com a caixista mendigo pés, não entende como que funciona a indústria. Agora você explicou, agora você me explicou. Agora tudo faz sentido. Agora as coisas se encaixam. Deixa eu ver como é que faz essa conquista aqui. Não.
300 conto tá barato. Pô, Fall Guys é pobre, pô. Nossa, isso aí eu gasto num bar. Uma noite, né? Justamente dinheiro de ping e boteca. Vê se eu me digo pés. Dinheiro de ping e boteca, pá. Tá louco? Dinheiro de pinga, hipoteca e cachaça, irmão, um monte de coisa. Isso aí é o que eu gasto de hambúrguer numa semana. Não. O boteco do Diegão que me tirou dessa vida. Não me responsabilizo por nada, não me respondo por nada, não botem a culpa em mim. Agora consigo guardar o dinheiro para as fraldas. Ah. Quantas fraldas você gastou, você olhou, pensou, ou podia ser uma cerveja. Tô brincando. Você usar fralda de pano, usar fralda de pano. Diegão é mau elemento. Não, que mau elemento? Não sou nem elemento. Tabela periódica agora pra ter elemento agora. Ah, você tenta com que suco. O boteco vai falecer na Twitch? Então o negócio tá complicado, a Twitch tá com os negócios de dar ban. O negócio tá fueras. Vou ver, tem que fazer na The Live, vai ter que ser um jeito. Fazer na The Lives. O boteco do Diegão na The Live. Vai ter que ser. Boteco do Diego na Delares. Mas só os botecos. Ah, só os botecos. Botequinhos, botecão, botecões. Só faz o boteco lá. Tá, eu tô pensando. Acho que vou ter que fazer o boteco lá, cara. Tem que ser o jeito. Esse negócio de hoje do Twitch tá foda. Tá fora. Lá não tem problema de direito autoral. Pra poder botar música, pra poder tomar uma. Faz a banheira de Nutella lá também. Ah, vai, banheira de Nutella. Pra botar qualquer música. Olha o Isentão na tela, o Isentão. Oh, tá perdido. Lá não tem nenhum tipo de regra. Não, tem as regras normais, assim, só não tem questão de direito autoral, pai e tal. Né? Né? Olha isso então. Diegão, alguma coisa aí que eu não enxerguei. RCK. Se você quiser jogar pelado, pode? Pode, eu vou fazer uma hora, eu vou jogar pelado lá. Ok. Vou jogar pelado lá, pessoal. De frente com o Toba do Diegão, vai ser o nome da quadra. Toba do Diegão joga... Pelado é X-Vidros, Faz live no X-Vidro, fazendo o Chaturbait. Amado, é live, vamos ver lá.
questão da live, eu vou ver depois. O problema é que depois tem que ficar trocando, configurando, né? Porque você vai fazendo Twitch é uma coisa, daí você vai fazendo The Live é outra, você tem que ficar jogando um pro lá, um pro aqui. Tem que ficar mudando a configuração no OBS. Né? Tem que ficar mudando as configurações. Né? Você vai fazer live num, tem que fazer outro, E chama uma convidada pra plataforma. Ih, vou chamar uma convidada pra plataforma. Quem é que vai fazer o primeiro? Vou fazer no X Vidros. Vou chamar uma convidada. Chora mais. Quem manda ser streamer? Deixar salvo não dá? Como assim deixar salvo? Deixar salvo o quê? Separado? Não, é uma configuração pra um. Você tem que configurar, você vai fazer The Live, você tem que fazer um login no Twitch, no OBS pro The Live. Você vai fazer pro Twitch, tem que fazer o um login no Twitch. Tá trocando, tá vendo? Mas você faz, você é de menos. Isso é o de menos! Isso é o de menos. Não tem como deixar salvo, tem que ficar trocando. Você vai ter que ir trocando, mas... Melhor do que levar um ban, né? Bem melhor que levar um ban. Vai ficar trocando ali, perder 5 minutinhos trocando ali. É que tem toda a questão da notificação, né? Da live. Dessas notificações que aparecem. O Insandão não muda, mas a questão de configuração de quem seguiu, né? Tem que fazer uma outra configuração de lives. Entendeu? O que é isso? Tá falando em código? Né? Aquele negócio do baú que eu não entendi merda nenhuma. É os baús de limão. Conforme vocês vão comentando, vai enchendo o baú. Quanto mais você comentar lá, mais aquele baú de limão vai enchendo o baú de limão. Diz então, depois do dia 9, só vai poder ser rescatado pelo app do celular. Vai. Mas os aplicativos não estão funcionando? Vai saber como vai funcionar isso? O aplicativo é uma bosta. Tá, deixa eu terminar de falar, cara. Calma aí. Calma aí, cara. Calma aí, explicar. Você vai comentando, tem o baú. Você vai comentando... Vai lá, vai enchendo o baú de limão. Ou se você doar limão pro streamer, 25% desses limão vai pro baú. Tá? E vai, isso vai aumentando o baú. Quando o baú vai enchendo. Quando ele tiver mais de 5 limão, ixi, fácil, ele vai enchendo mais de 5 limão. 10 limão, 1000 limão, 10 mil limão, quantos são? Ele vai enchendo. Hora que o baú tiver acima de 5 limão, eu posso abrir o limão. Abrir o baú. Abrindo o baú, esses limão que estão no baú vai para os usuários do chat mais interativo. Por exemplo, tá nós quatro aqui, ó. Eu, tu, Juntinha e o Doug Liu. Vocês estão comentando aí. Se eu tivesse o baú aqui, o baú tivesse lá 20 limão no baú, eu ia abrir o baú agora. Ele ia dividir entre vocês aí aqueles que mais interagiram. Aquele que mandou uma mensagem ganha um pouco mais de limão. Aquele que interagiu menos ganha um pouquinho menos. Assim vai. Esses limão o quê? É a moeda do cara lá da The Live. Daí vocês vão ficar com o limão na conta de vocês e vocês podem doar limão pros streamers. Por exemplo, se você me doar limão, eu pego os limão depois junto e troco por dinheiro, entendeu? Daí a plataforma paga. O limão é a moeda da plataforma. Eu uso limão. Entendeu? Ou não? Agora se não entendeu, rebobina a fita e assiste de novo que eu expliquei. Então só você pode. Isso, só eu posso abrir. E para patrocinar só limão também. É com limão, exatamente. Você compra limão, você pode comprar limão ou ganhar limão dos baús. Por isso que é importante, quanto mais você digitar no chat, mais você vai ficar como interativo lá, que você interagiu mais. E conforme vocês vão comentando, vai adicionando pedacinhos de limão no baú. Se vocês ficarem comentando igual eu tô comentando agora no Twitch, lá vai assim. Cada comentário de vocês ajuda a encher o baú, entendeu? Claro que é um pouquinho, né? Um pouquinho, mas comentando um pouquinho ali, quando vê no final dá um monte.
Tipo, virar sub só com limão. É, pra ser sub lá é 280 limão, se eu não me engano. Tá? 280 limão. E eu, normalmente o limão, pra você ter uma ideia mais ou menos, eu compro limão pelo aplicativo do celular, no aplicativo da Delay. 57 limão é R$3,90. 57 limão é R$3,90. Então você faz conta aí, 280 limão pra ser sub, mas... Vou plantar um pé aqui em casa, é, pode ser. Planta tomate também, se não tiver gostando da stream, você joga tomate. Pá, tomate, pá! Vou ser o rei dos limão. Os limãozinhos. Os irmãozinhos. Assim, lá é a moeda de live, né? O pessoal gosta. Quem comentar mais, ganha mais quando o Diego abrir o baú. É, então. Por isso, quanto mais você é ativo no chat, mais você tem chances prováveis de ganhar mais limões quando eu abrir. Daí vocês vão ganhar os limão, daí vocês podem me devolver os limão também. Você pode dar o limão pra quem você quiser. Tomate com limãozinho, dá uma boa salada também. E pra mandar? Pra mandar ali embaixo tem ali. Você pode mandar um limão, 10. Por exemplo, tem o limão que é um limão. Você pode mandar um limão. Tem o sorvete que vale 10 limões. Quando você clica no sorvete, ele vai mandar 10 limão pra mim. Daí tem o diamante, que é 100 limões. Você manda o diamante, é 100 limões. Tem o ninja lá que é 1000. O outro que é 10 mil. E assim vai. Vários tipos. Entendeu? Caraca, moleque. Entendeu agora, Kel? Entendeu? Finalmente entendeu? Entendeu? Se a vida te der limões, doe na The Live. Exatamente. Pera, professor, já vou fazer um tutorial explicando o que é limão. Vou fazer um tutorial. Um vídeo tutorial. Tutorial. Um tutorial. Se eu não me engano, quem é streamer lá, quando tiver 4 mil limão, pode resgatar. Parece que dá 4 mil limão, dá $50. Não tô assim, acho. Demorou, mas entendeu, ô Glória. É. Acho que 4 mil limão dá $50. Não tô assim, cara. Pra quem streama, sabe? Mas ele paga melhor do que o Twitch, sabia? O Twitch, o Twitch é 66, né? 50-50 o Twitch. Lá é 0,75%. É, não, é 75%. 75% pro streamer, 25% pro coisa. Eu sou lerda, calma. Estamos calmos. Estamos calmos e eu estou te explicando. Ainda bem que você tem paciência. É que ninguém tem paciência comigo. Nossa, o do Chapolin. Ninguém tem paciência comigo. O Diegão explica muito bem as paradas. Explico nada. Às vezes eu me enrolo. Né? Às vezes quando eu vou explicar o negócio na faculdade, eu me enrolo. Agora se é uma coisa que eu curto, coisa ainda vai mais ou menos. Quase eu fora esse Gump, o contador dessa arma. Fora esse Gump, contador de histórias. Tô esperando você conquista aqui. Eu tô largando os controles. Você sai conquista de mini jogo. Marum. Dá uma armadura.
Lembro um dia que no grupo nosso lá, estavas boiando em uma treta, querendo entender. Teve áudio de 10 minutos que não explicou. Não vou nem dizer de que é o áudio de 10 minutos, né? Quem é que manda áudio de 10 minutos lá, né? Né, GRN? Quem é que manda áudio de 10 minutos, né, GRN? Daí surgiu o Diegão. Mandou um áudio de 30 segundos e todo mundo entendeu a parada. Será que é porque eu tô dentro das tretas? É que normalmente quem tá dentro das tretas entende melhor. Tinha umas tretas lá, tinha umas duas, três tretas que tava acontecendo. Aí o pessoal tava comentando. Até o GRN, porque eu tava envolvido o GRN no meio, não lembro que treta que é. Até o GRN mandou um áudio de 9 minutos e lá vai pedrada. Mandou um áudio. E mandou e ficou todo mundo confuso. Tá, mas é isso, não é isso? Eu falei, porra, mas eu tô sabendo da treta, pô. Tô quase dentro da treta, participei, eu acho, da treta. Não, né? Eu mandei, não, é uma coisa isso, outra coisa é aquilo. Por exemplo, o primeiro foi tal coisa, blá, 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 blá. O segundo foi blá, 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 blá. Entendeu, entendeu. Entendeu. Entendeu-se. Eu não lembro quais são as tretas. Não lembro. É, não, Jotinha, é que eu tô explicando pro chat, porque tem um pessoal no chat que é meio lento, então eu tenho que explicar, sim. Foi bom você perguntar, porque eu explico pro pessoal que é mais lento. Diego é o Brian, nem sei quem é o Brian. O cara de Ué ficou maior... A cara de Ué ficou maior ainda com o áudio do GG. Então, o GRN, sei lá o que aconteceu lá, tinha tretas e treta. Acho que era no grupo do GRN que tinha dado treta, né? Acho que era grupo. Acho que era, eu me lembro. Uma das tretas eu acho que foi gente que pegou mensagem nossa no grupo do GRN e botou no Twitter. Tipo assim, botando, ah, o grupinho do GRN, não sei o que, é machista, é homofóbico, essas coisinhas assim. Eu me lembro quem era, acho que foi o Isaac, o Tortas. É o Isaac lá do GR, o Isaac, lá do grupo, né? O nome dele no WhatsApp é Isaac. E no Twitter é Tortas. Ele pegou prints nossos, do Jarrão, meu, e outros lá, e postou no... Acho que não foi meu, foi do Jarrão, acho. Ele pegou e postou no Twitter falando, ah, grupo não sei o que, machista, blá, blá, blá. Foi o Torta, é o Torta. Foi o Torta. Ah, é, se eu fosse de arreira, eu tava lá mesmo. Eu tava lá, eu não. Tchau. É que nem o cara ontem falando do Maurão lá. Eu tinha dado bano, cara. Ele falou. Porque é que eu não quis adiantar a treta, mas assim, o Doug deve ter visto o cara falando do Maurão ontem lá, né? Ah, ele falou sério, mas ele viu que todo mundo falou contra. Ele falou, não, tava sendo irônico, para. Ele quis tirar o dele. Mas ele falou sério aquela coisa. Um cara no grupo perguntou, ah, esse Mauro aqui, ele entrega as coisas certas, não sei o quê. Daí tem um cara lá da turminha lá. Aquela turminha lá, sabe, gente? Da turminha lá. Da turminha lá falou assim, nah, esse aí é o Mauro, é mamador da Mil Grau. Se você não for mamador da Mil Grau também, descobrir, você não vai ver seu produto nunca. Jogou isso, falou isso. Veio o Harry, veio um monte de gente, eu fui também, foi um monte de gente falando, não, isso é mentira, cara, você tá mentindo, isso aí não é verdade, não sei o que, papapá. Daí depois, um tempinho ali, ele voltou, não, eu tava sendo irônico. Mas deu pra ver que vocês pelo menos estavam defendendo o Mauro, já outra coisa, vocês não falaram nada. Bem assim, sabe? Daí eu já não quis responder a treta. Já falei, ah, vou deixar quieto isso aí. Você é da turminha lá. Turminha dos verificadinhos lá. Eu já deixei quieto. Deu vontade de tirar print e mandar pro Mauro isso aí. Que cabe processo aí, cara. Que cabe processo. Deu vontade de tirar print e mandar pro Mauro. Com o número do cara ainda. Não dá o número. Ai, que é falta de cara. O cara não gosta da Mil Grau, vem falar essas mentiras pro cara. O cara trabalhando lá, o cara tem loja, paga imposto, os negócios se matam, tudo, pros caras ficarem falando mentira lá. Não, isso é... É, não, depois que ele viu que todo mundo tava falando conta lá dele, ele quis ficar essa desculpida. Ah, tava sendo irônica, não sei o que, blá, blá, blá. Ainda falei, ah, desculpa, eu não liguei minha bola de cristal.
Okay. Ele não mandou um kkk, não mandou, ele só mandou essa mensagem, assim, ele tava falando sério. Tava falando sério, não tava? Ó, incentou na tela. E é toda vez, ah, não, tem uns três ou quatro lá que é a mesma coisa sempre, Doug. É batata, cara. Você fala algo relacionado a mil grau, tem uns três ou quatro ali que vem. É o mesmo. É o Isaac, João, agora tem esse tal de Murilo, é a mesma coisa. Já tô vacinado, isso aí. Ó, o pessoal também lá já tá vacinado. Às vezes esses caras apostam lá e eles já não respondem. Eles deixam no vácuo já. Os caras já estão vacinados. Não mandou figurinha usando nem nada, nem. É, nem kkk, nem emoji. É. Depois veio, ele viu que tava tudo batendo contra e ele tava errado. Ele veio, não, tava sendo irônico. Eu também não gosto. Muito tocha. Eles tomam muito monstro, eu não posso. Tomam muito monstro. Aqui é PlayStation, rapaz. Paz e amor. Eu não falo muita coisa também. Mas essa, eu não sou muito de falar no grupo assim. Eu só respondo quando é alguém assim mais conhecido. Que é o Jarrão, alguma coisa fala. Eu respondo o Eric, a gente boa, o Elder. Pessoal, alguma coisa eu respondo. Agora, tem 80% daquela turminha lá, eu não respondo. Mais que você saiba uma dúvida, eu já não respondo. Isso pra mim é mau caráter. Assim. Não, o cara inventar coisa por causa que não gosta de alguém, daí já é foda. Se não gostar do cara, tudo bem. Se não gosta, tá, eu não gosto. Agora, você ficar inventando mentira pra prejudicar o trampo do cara lá, só porque você não gosta de fulano ou beltrano, daí já é sacanagem. Ah, nós sabe. Me viciou em monstro, eu também, né? Tamo doido, me viciou em monstro também. Deixa eu pegar um negócio pra tomar. Não, do mal é fã. Ah, também achei. O que o Capim foi uma bosta que ele fez, cara. Por mais que seja piada, coisa, mas ele fez um time fora da coisa. Ele fez uma cagada. Foi bosta que ele fez. Mas não vou condenar os caras. É, eles não saem inventando coisa de alguém. Pelo contrário, inventam coisa deles, né? Isso que é o foda. O Capim fez a cagada aquela vez. Meu Deus. Então, hein? Então, foi fora de um timer, né? Foi fora de um timer. Talvez tivesse sido outra época, outra coisa, assim, não teria tanto problema, assim. É que também outra coisa, o pessoal também já tava querendo um motivo pra pegar eles, né?
Ia acontecer qualquer coisinha fora do negócio, ia. Mas deu munição, né? Nossa, caiu do negócio, vai ficar na... Ia acontecer qualquer hora. Você acha que aquele grupinho lá do Telegram já foi armado de última hora? Não, o pessoal tava reunindo faz tempo, isso aí. Armado faz tempo. Quanto tempo eles ficou pegando o level deles, cortando, fazendo... É, você acha que foi de uma noite pra outra, assim, que eles fizeram? Você acha que já não tava guardado ali, já? Acho que já não tava guardado. Uhum. Com certeza, concordo. Concordo em número, gênero e degrau. Isso. Estava que ele tava só esperando a brecha. A hora que deu a brecha lá e pegou o tal de Ricardo lá que pegou pra pegar. Foi. É, então. É verdade, também tem isso. É, então. Até hoje. O Tiff vai ganhar uma boa grana isso aí, cara. Tô só esperando o Tiff. O Tiff é quieto com essas coisas, mas vai ganhar uma boa grana. Porque ele não fez nada. O Tiff vai ganhar muita grana. Vai fazer a mansão dele lá. Tá aqui esperando agora a minigame. Bora, virou uma conquista. Não me pega, 30G. Fique vivo por mudar os 2 minutos no minigame. Jogar 15 partidas local, tô jogando. Consigo uma produção maior que 200 em qualquer jogo. 300. Exatamente. Ele discreto com essas paradas. Espero que a justiça se ouvir, que as vidas têm que ser tratadas aqui. Não, mas vai. É que a justiça é lenta, né, Doug? Mas isso aí vai demorar uns 4, 5, 6, até 10 anos vai levar isso aí. Mas isso aí vai. Nossa. Eles têm de print aí, de coisa, certeza aí, da Globo lá que falou, tem de site da Adrenalina, tem um monte de coisa aí. Isso aí. Munição tem. Agora, quando saiu a Isadora, foi demitida lá, fizeram de novo com o nome dele, ele pegou de novo, certeza que ele deve ter pego. O problema disso é inveja, o mundo está com isso aí. Ô, Helder, salve, Helder. E aí, Helder, tudo tranquilo? Já se curou? Tá curado já? Espero que sim. Ok. Verdade. Cheio de gases, é. Tá com o estômago frouxo aí. Tá soltando tanta bosta, daqui a pouco vai ser um jogo da Sony. Ele já tinha até feito nota sobre o caso desse... É, exatamente, também. Também. Thank you.
Mas vamos aguardar os próximos capítulos. Vamos ver como é que vai ser. Mas nota só vale pra quem é verificadinho. Só porque só pros verificadinhos. Só pros verificadinhos. Isso aqui tem que fazer mais de 600 pontos, deve ser difícil. É de ajuda de alguém. Ó, que triplaze que eu dei. Que triplaze. Percurso rochoso, não seja esvagado. Ganhei mais um. Ó, conquista rara. 15G verdadeiro sobrevivente. Seja o último a restar uma partida em cada minijogo. Ah, mais uma conquista rara. Ó, mais uma outra conquista. 30G, herói local. Jogue 15 partidas locais. Nossa, tem que jogar 50. Né? Jogo 50 partidas locais. Tem que vencer 5 partidas online. Deixa eu ver. Sim! Vou botar na online. Online, vamos botar lá, quer ver? Botar. Austrália. Ó, oh, isentão, Natália. Isentão. Ex-bosta. Ah, o jogo crashou de novo, mano. Esse lobby do jogo é bugado, mano. Já é a terceira vez hoje que buga no lobby. Você vai mexer no lobby, ele crasha o jogo. Nossa, que bosta de jogo. Eu tenho que dizer. Nossa, o aplicativo tá cheio aqui. Deixa eu ver um negócio. Aqui tá. E morreu. E morreu, e faleceu. Nathalie Macaju. Tem que desinstalar uns aplicativos aqui pra eu conseguir atualizar o iPhone, mano. Que eu desinstalar o TikTok, mano? A PlayStation é um aplicativo, ó. Dá pra desinstalar esse aqui. Dá pra desinstalar. Que mais que dá pra desinstalar? Uber? Não, Uber deixa. Live esse Magalu. Prime Video eu posso apagar. Eu não vou assistir Prime Video. Ainda não perguntei, mas o que são essas paradas que aparecem na tela, Diego? São incêndios, Doug. Um incêndio é o seguinte. Você conhecia antigamente que tinha o Lutz? Você mandava loots que aparecia na tela, você lembra? Antigamente, nos streams, antigamente. Que era uma forma de você monetizar a live pra alguém ganhar alguma coisa, entendeu? Então esse é o Incent, é um site que você vai resgatando esses códigos que aparecem na tela e você vai resgatando. Você vai ganhando os Incent, você ganha os Incent, que é uma moeda virtual. É, e você pode tanto converter Incent como o Audi, que eu acho que é uma moeda australiana, uma coisa assim.
Daí quando você tiver bastante incente, você consegue, na sua carteira virtual, assim, normalmente criptomoeda, você consegue trocar os incente por Bitcoin. Entendeu? Que Bitcoin, você, depois você pode fazer transações na internet. E quando você tiver os Bitcoins, você pode transformar em dinheiro e mandar pro PayPal. Ou seja, é uma moedinha. É uma forma que eles criaram um sisteminha que eu gero pessoas me assistindo, mais usuários me assistindo, e o pessoal assiste e vai resgatando isso aí e vai ganhando dinheirinho. Entendeu? Daí esses incentivos você pode doar. Por exemplo, se você quiser doar pro streamer, doar pra alguém, transferir pra alguém, você pode ir doando. É uma cripto, é quase uma criptomoeda que vale alguma coisa. Aí vai resgatando. Um Bitcoin tá hoje, quanto hoje tá 10k de dólar. É, mais ou menos isso aí. Mais ou menos isso aí. Tem gente aí que no final do mês... Tem gente aí no final do mês que consegue... O seu Chico resgata 50 dólares todo mês com esses incentes. Porque ele bota o incente na nave dele, o pessoal resgata esse incente, manda pra ele. Entendeu? É uma forma de você dar um dinheirinho. Tá horrível, é, tá com o estômago ruim, tem que tomar um Enel, um Lofetal. Tomar um negocinho. Se você for criar uma conta lá, usa o meu link. Daí que você ganha um pouquinho, eu ganho um pouquinho também. Tem o meu link, se quiser eu mando o link pra você. Ah, tem que tomar um Lofetalzinho pra dar aquela aliviada. Não quero Europa, quero Austrália. Nathalie. Vou tomar um Lofetal, meu casamento. Se eu tomar um Lofetal, o casamento acaba. Era, né? Aí. Depois me pica essas paradinhas pra eu te ajudar também. Quero uns dinheiros. Eu vou te mandar o link. É só você usar meu link. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Se usar meu link, cria tua conta lá. Aí toda vez que aparecer um código aqui, você resgata lá. Aí você vai juntando. Deixa eu pegar. Você pode, o incente você pode logar com o Facebook, com o Twitch, com conta da Microsoft, qualquer coisa. Qualquer coisa. Deixa eu ver aqui. Engage. Aqui. Link. Vou mandar aí no chat aí, pera. Ó, vou mandar aqui. Se depois você quiser, você me manda, eu te mando notas. Ó. Tem esse aqui, ó. Tenho que ir nessa, vou pra casa agora. Hora de relaxar, né? Agora é só relaxar. Tomar aquele suquinho. Aquele suquinho, relaxar. Vou mijar andando. E valeu, Elder. Também vai. É nóis, mano. Valeu pela presença. Uhul! Falou, valeu, Elder, pela presença aí, mano. Obrigado, seja bem-vindo, tenha um bom domingo, nice. Falou, nice. Pela presença. Ah, morri. Que bosta. Sou estranho, vou mijar andando. Você falou, vou mijar andando, é. Tô só ali, né? Tava aí, não tem, tem culpa eu. Tem culpa eu? Tem culpa eu? Aqui eu só rio, né? Aqui eu só dá risada. Tá fazendo relatório ou tá jogando código com o Marcelo? É um dos dois. Certeza. Eu caí também, não peguei. Ah! Pode alone. Sei, alone. Sei. Todo dia você, eu tô sabendo. Amanhã tem outro. Gente, todo dia um relatório diferente. Todo dia um setinho diferente, então todo dia um relatório diferente.
Marooners, Vale do Enxofre, apanha tudo e não deixa seu atingir. Ganhei, ha. Vai viajar no Natal? Que viajar no Natal com Covid? Você tá louco viajar no Natal? Viajar no Natal? Você foi viajar no Natal, tá louco? Esse covidão, hein? Que covidão. Covidão é doido, covidão. Morreu. Desenho morreu. Aí já nós vamos pegar o covid e vamos morrer. Como eu mando donate do incente, tu tem lá em donate. Aí você tem que botar o meu nome lá, Degão. Tem lá no donate, lá no, quando você vê nessa wallet, acho que é nessa wallet. Já olha, eu acho que é isso, mano. Tem a parte do donate, você bota lá Degão, acho que aparece meu link de referência, né? Degão, assim, assim. Tem a pesquisa lá, do fale pra quem você quer dar, você botar Diegão lá, capa de... No streamer founds. Clica no meu link, esse que eu mandei, não aparece coisa? Tem que ver como é que é o nome, eu vou ver meu nome lá, pera aí que eu vou ver meu nome. Ah, não vou conseguir pegar aquele ali. Ah, eu morri. Já olho pra você. Terminar essa partida aqui, eu vou olhar. Acabou, foi só falar. É que eu tenho que ver como é que tá meu nome. O que você vai servir? Eu quero... Como é que é? Eu acho que é... Deixa eu ver... Ô Diego Palma! Ô Diego Palma, juntinho. Ô Diego Palma. Ô Diego Palma. Ô Diego Palma. O Diegão é só o que aparece no negócio aqui. Eu quero ver se eu viro. Eu quero ver se eu viro o verificado. Porque daí eu consigo botar na tela assim os últimos que pegaram, quem pegou mais na stream. Só quando alguém fazer um donate aparece, valeu, fulano, por doar, assim. Eu tô com 43 de incêndio. No podcast do Ricão. O Diego Palma, exatamente. Ah. Tá bom. Ó, oh, docinho, a produção trouxe um docinho, mano. A produção trouxe um docito. Um docinho?
Quer um docinho? Um docito? Ó, um docito. Gelatina com abacaxi, com pedaços de abacaxi. Esquece. Um centão na tela. Savvy. Rico por quê? Ah, gelatina é coisa de rico agora, não sabia. Gelatina é coisa de rico. Tem. Será que é só para verificados? Ô Diego Palma, o que ele acessa o lanche recente? Não sei, não faço nem ideia o que não tá fazendo. Ganhei. Não consegui de nem. Vou dar uma olhada depois. Vou dar uma olhada. Vou dar uma bizoiada. Encate? Ah! Não faz isso. Eu vou dar uma verificada depois. Vou fazer donate no incêndio. Vou dar. Talvez tenha que ser verificado alguma coisa. Porque só libera umas funções pra quem é streamer também depois que você é verificado, assim, botar um código de referência, não, um código na live de quem pegou mais, a doação, essas coisas assim, depois não sai. Vou dar uma olhada, depois vou... Na próxima eu vejo. Vou dar uma olhada. Essa parte ainda não entendi muito. Não entendo muito bem do isentão. Ah, vou pesquisar. Ah, vai jogar bomba no capeta! Capetinho? Ah, ele me jogou pra fora. Deito, vida vale o enxofre. Derrubei pra fora, caiu. Ilhas glaciais. Ah? Quase. Ó, maior conquista, ouro congelado. Pega o pote de ouro nas ilhas de gelo. All right. Não, André. Já deu pra fazer umas conquistas aí já.
Maçã de lua negra. Um templo gêmeo. Ah, chega desse joguinho, né? O joguinho já encheu, né? Já encheu o joguinho. Outra coisa. O controle aqui. Tá outro joguinho pra jogar aqui. Chega, né? Eu cansei já o joguinho. Minha bosta. Só pra conquista mesmo. Vai ter esse Crunch Rush. Olha o Malak soltou do Deliver Us the Moon. Season of Sundarai. Forzinha. Voltar no Forza 4. E voltar. Head of Fire. Horizon Chaser. Inside my radio. Juju. Olha o Juju. Olha os Lego, olha os Lego. Olha quantos Lego tem pra jogar. Liquid Sunshines. Nita Maruners. Magna Craft Dungeon tem. Tem que esperar se comprar as DLC. Jogar as DLC, falta só as DLC. Pô. Já fiz os meus G base. Quando saiu. Night Call. Dá rata like no... Joga Minecraft. Beleza. O Minecraft do Beleza, irmão. Minecraft do Beleza, irmão. Prince of Persia. Purple Chicken Spaceman. Olha o nome do jogo. Purple Chicken. Homem do Espaço da Galinha Roxa. Astronauta. Ram Royale, esse é um joguinho ainda. Jogar um Ramzinho. O que vocês jogam? Ramzinho, joga um Ramzinho. Fazer umas missãozinhas. Tem o Tell Me Why que eu tenho que ter. The Rocking Dead, tem que voltar no The Rocking. Naughty Dogs 2, We Happy Few. Vamos no Realmzinho fazer as missões do Realm. Missãozinha do Realm. Missãozinha do Realm. Sai do crack, Diego. Não, tem que estar no crack. Sai do crack, né? Que é o crack. Crack. Antigamente tinha uns amigos que jogavam juntinho. Aí o pessoal sumiu. Virou moderadores de outro canal. Talagona deve estar talaricando por aí.
missões. Crie 10 itens, fabrique 5 poções de armadura, fabrique uma runa de vida. Ó, a Kel aqui, ó. Apareceu a Kel aqui, ó. Mas faz um cafuné, né? Olha o nome do. Olha a descrição, faz um cafuné, né? Olha a Kel aqui. Olha, rapaz, que da hora. Pacto profundo. É isso. Cada um. Nossa, você tá com aqui suco. Essa aqui é a roupa do Tio Tio, eu acho. Olha! Escutando o jogo. Agora sim, agora estou escutando. Agora estou escutando. Olha o instantão na tela. Ah, amanhã tem essa transmissão especial às 5 da tarde, amanhã. Xbox PR Twitter. Tem que falar da nova geração. Será que teremos alguma bomba? Olha o instantão na tela. Chegou um XX5CV. Tá broxa esse meu microfone aqui já. Tá broxa.
Bombinha. Bomba nuclear. É, eu comprei essa skin em homenagem aos meus peidos, porque cada peido é uma bomba. Olha. Mas o cara tava com dourado, roxo aqui, esses boots aqui, é tudo roubo. É roubo, mano. Tá tudo com... Places to go. Quer que eu chame o Vinícius? Ué? Vocês que são as coisinhas aí, vocês que tem que ver, não, meu. Se quiser jogar. Alguém morreu aqui. Ah não o quê? O celular tá sem bateria. Mas não sei se você sabe, já inventaram uma coisa que chama carregador. Não sei se você sabe. The fog sets in. Uma égua. Quase morreu, quase morreu. Vai ficando no finalzinho do negócio. Cara, eu também perdi de cara que ele veio um susto. Vou pegar aqui pra ninguém pegar. Quase morri mesmo, Henrique. Com um fiozinho. Armoring up. Tá vendo, hein? Ninhonho.
Você que tinha visto coisa na forja, ó. É só o final da... A minha fumacinha. O brado retumbante. O brado retumbante. Situação aqui. Aí. Esse cabreiro, né? Comprar um skin pro meu cavalo e pro meu personagem, né? Porque tá. Véio. Tá deplorável, tá deplorável. Juntar as coroazinhas pra. Opa! Encate! Oh! De voar é melhor. Cavalo que peida quando pula. Pelo menos isso. It's an epic, everyone. Epic right here. É esse? Já tem. Abriu só pra deixar pros caras. Fixing my armor. Ele peida quando pula mesmo. Olha o avião vindo lá, vai largar um drop pra mim, será? Esse evento dia 10 do Xbox vai ser o quê? Ah, provavelmente pra falar da nova geração, não, gente. Provavelmente. Larga pra mim aí esse drop. Obrigado. Isso é o que eu queria. Provavelmente falar da nova geração. Será que vai ter joguinhos? É, Xbox aí gosta de botar uma surpresa, né? Agora, será que vai ter surpresa? Será que vai ter surpresa? Será? Temos que aguardar para ver. Tomara que tenha alguma coisinha nova aí. Alguma coisa adicionada ao Game Pass, algum jogo novo. Mas do jeito que eu conheço a Microsoft, ela vai botar alguma coisa no jogo. O pessoal tá falando, o pessoal tá batendo na ideia. Ah, não vai ter jogo no lançamento, então jogo no lançamento, a Microsoft não vai. É que o pessoal tá falando, ah, você queria jogo no lançamento? Então. Toma aqui pra você. Com certeza alguma coisa. Fixing my armor. Certo, então eu acredito que a Maxa vai mandar alguma coisinha. Alguma coisinha ela vai botar. É que o pessoal tá falando que não tem jogo, que não sei o que, blá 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 blá. Ah, não vai deixar quieto assim. Duende. Larga o drop pra mim aí, ô, sem vergonha. Obrigado. Eu não vou atrás de você, duende. Fique aí, fica aí. Escuto tiros. Escuto tiros.
Tem gente morta aqui. Tem cadáver falecido aqui. O problema é deixar essa coisa aqui. Ó, bugou meu personagem. Olha o sentado na tela. Olha o sentado na tela. Olha o sentado. Vai largar outro drop aí, porra! Outro drop. Dá pra ter uma visão boa aqui. Onde é que vai chegar isso aqui? É, subiu. Vendo que eu vou ser atacado aqui. Vamos lá pra safe, vai. 3 segundos. Knock, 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 knock. Esse Maruna está diferente. É, essa aqui é a versão update free da Xbox Series X. É o update diferente. Tem que trocar o nome. Esqueci de trocar o nome. Aí. Tá na calma. Ouvi alguém. Ouvi alguém. Novos jogadores restantes. É o caso do SSD do PlayStation. Tô jogando no SSD do PlayStation, ele tá muito melhor. Não tô ouvindo alguém caminhar por aqui. Opa. Eu estava na porta aqui. Não, aqui por trás. Cadê? Cadê, mano? Deve estar em cima, certeza. Ah lá, agora ele tá lá embaixo, demônio. Agora ele desceu. Ah,
my armor. Ah, você vai? Vem, vem então. Vem. Tá aqui em cima? Fazer uma armadura aqui pra missão. O cara tá aqui. Eu trago isso. Olha lá. É um player, é um pro player, né? É um pro player bugado, né? Eita, se eu tivesse com o mesmo tipo de que eu tinha de Spark, o Diego ia estar na bandeira de Nutella todo mês. Ah, não, Spark. Spark era... Nossa, milhões e milhões de Spark. Milhões. Principalmente depois que não valia nada, nossa, conseguia juntar muitos Spark. Vou botar mais cara a banheira de Nutella. Vocês estão muito... Estão achando fácil? Vou botar mais então. R$31.000 já, olha aí. R$31.000, dá pra fazer várias enquetes do ban, hein? Imagina quantas enquetes do ban dá pra fazer. Enquetes do ban, imagina quantas. R$29.000, ih. R$39.000, aí já dá 30, 50, 60 mil. R$60.000 chupetinhos. Desculpe, escapou. Foi sem querer, escapou. Tá com o negócio entalado na garganta. Fabrique 5 poções de armadura. Fiz 2 já. Criei item 10 vezes. Falta alguma coisa. E fabrico uma runa de ressurreição. Deixa eu fazer as 2 em cima e depois eu troco de baixo. Você viu o ratão abrir o Series X? E o S também, né? Não fez com o S também, acho que foi com o S. O S, né? Foi o S. O S e o X, os dois. Fez o trabalho da mídia especializada, que nenhum fez ainda. Abriu SSD, tudo, né?
Ele fez ontem o X. Não. Vamos ver. Abriu o SSD também. Ah, o SSD também. O SSD abriu. Viu lá que é expansível, né? Não é soldado na placa, é expansível. Você consegue alterar, é encaixado. Todo dia a Sony toma no rabo com... A Sony não, sonista, né? Sonista fala uma coisa, passa um dia lá, é outra coisa, toma no rabo. Não, que o SSD é mais rápido, que o SSD do PlayStation vai carregar mais rápido. Passou, fizeram o teste, tomou, não orava de novo. Chamava de Tartaruga Box, que é mais lento, PlayStation. Sim. Agora eu sei porque com o Xbox fez o S e o X, porque o S é pra competir com o PlayStation 5, o X é o Premium, né? Premium. Outro patamar, meu querido. Outro patamar. Caiu gente aqui comigo. Será que é play? Cadê? Ah, correu? Lê. É um outro jogador que é um menino de 15 anos, que nem sabe atirar direito. Tá pra você. Ele que vem atrás agora. Olha o Isantão na tela. Olha o Isantão, Isantão vai aparecer em 5 segundos. Tá uma lagando a partida aqui. Fixing my armor. GK POD. Fiquei cagando. Get clocked. For me? Oh, you shouldn't have. Fiquei cagando. Opa. Alguém com marretão aqui.
Cada um. Vem correndo. The fog sets in. Opa! Vem agora então. E agora, seu homem? E agora, seu homem? Fixing my armor. Ah, você tá ali dentro? Toma! E agora, seu homem? Vou tirar o marcador da frente. Tá na vida já? É aquele de antes. Tá atirando lá em cima. Tô pensando que eu tô lá em cima. Tá na vida já. Some health. Você assistiu o podcast TD Dia do Rical? Você assiste podcast todo dia do Rical? Não, todo dia não. Todo dia não. Às vezes assiste a gravação no outro dia.
Ah, agora foi, desgraçado. Pelo amor de Deus. 3 horas brigando com esse cara. Você tem uma moto aqui? Um barulho de moto aqui atrás de mim, rapaz. Por que você perguntou que eu só assisto todo dia? Ah, pergunta. Por que ela pergunta? Ela pergunta? Ela pergunta por que ela pergunta? Não dá tempo de fazer o que eu quero. Só pra saber. Você tá assistindo o podcast dele? Ok. Vou lá no Jade, vou lá no Jade. Só fui quando você foi, depois eu não fui mais. Entendi. Ela só foi por minha culpa, depois não foi mais. Por que o Ricardo perguntou pra polícia se tem umas meninas que no chat dão em cima dele? Nunca. Tem? Sabia dessa não, hein? Sabia dessa não. Aqui ninguém dá em cima de mim. Aqui nesse canal ninguém me quer. Não tenho paciência pra ficar escutando. Ô, louco, bicho. Ô, louco. Até caiu esse demônio. Tem alguém aqui? Can't wait to put this to good use. Nossa, essa dourada é cara. Eu não tenho paciência pra... Ele falou que tinha... O Ricão perguntou se tinha algumas... Se tinha alguma menininha que ficava dando em cima. Do streamer. Tempo? Acho que. Ou não, não vai dar. Ele, eu não vi, o do Luiz eu não vi. O do Luiz foi o único que eu acho que eu não vi. Tem que olhar depois pra ver o que ele falou. Fixing my armor. Vai dar tempo? Ah, vai. Para que dê. Eu não vi o que, que ele respondeu. Eu não vi. Olha o cortes do Ricão. Ah, vou ficar preso aqui. Vou ficar preso aqui. Vou ficar preso aqui. Não, não vou não. Foi alarme falso. Eu só vi um pedaço. Diz que a tia mandava nudes no Facebook. O Luiz Knight é catador de velha mesmo, então eu não duvido nada. Luiz Knight é catador de... Como é que você acha que ele comprou o Series X? É aquele catador de velha. Na BGS lá ele catava as velhas tudo. Pá. Troca de almoço, Uber, pá. É catador de velha. Abriu um asilo, asilo Luiz Knight.
Ele é catador de tia das bolsas. É, ele só cata as tia das bolsas. As tia encalhada, que fica cuidando da bolsa nas festas. Deu o nome das meninas aí, hein? Catador das tia das bolsas. Eu odeio quando fecha aqui. Cara, tá doido, velho. Que dão em cima de Deus. Eu nunca dei. Mas você é velha, por acaso? Eu tô falando das velhas. Onde você? Eu disse que ele deu nomes, não disse que foi, né? Tem gente se entregando, hein? Opa! Ouvi tiros. Bugou o cara ali. Aí, ó, o isantão, ó, o isantão. Isantão. Opa. É muito profissional esse jogador, pelo amor de Deus. Olha, com 10, tô com 10. O povo se entrega fácil, né, Fernando? O povo se entrega fácil. Eu falei que pega véia, mas ele não falou meu nome. Eu falei de véia, não sei. Sei que tá se entregando aí. Eu não, ah, o povo, se, o povo cai com... Tem gente aqui. Como se entrega fácil? Se entrega muito fácil. Nossa, pode perguntar, eu nunca fiz isso não. Não, mas não estamos falando que você fez, Kel. Mas não estamos falando que você fez. Você que tá entendendo errado. Eu tô falando e se entregando. Mas não estamos falando de você que você fez. Não tá falando que você fez. Você que só tá entregando. Cara, tá nessa casa. Por aí, eu não fiz nada, senhor. Mas eu sei que você não fez nada, pano. Eu tô falando que o Luiz fez. Não tô falando que você fez. Você que tá se entregando aí. Você que tá falando que você fez. Só música de qualidade. Só música de qualidade.
Ô, Rita, volta, desgramada. Volta, que eu perdoa. Foi só dizer que ele deu nomes que a Milkshake já ficou nervosa. Tô dizendo que o Luiz Knight que deu nomes. Que ficou, que é assim, meu nome? Que meu nome? Eu tô falando do Luiz Knight que deu nome, não você. Você que tá se entregando aí. Se entregando aí. Okay. Você que tá se entregando, minha querida. Você que você tá se entregando. Vocês estão falando. Quem tá falando de você? Nossa! É, sim, estamos num complô. A gente criou um grupo agora, Faladores e Gados da Kel. Nós fizemos um grupo no WhatsApp. E o nosso objetivo é passar 24 horas falando mal da Kel. Samsung. É, Gados e Faladores da Samsung. Né? Esse é o nome do grupo. Eu passo o dia todo fazendo, mirabolando planos e descobrir o que a Kel faz, do que vive, do que se alimenta. Sexta, na Colaba Repórter. Tem quantos? 33. Não, mentira, não tem 33. 4 foram demitidos. Tem a Idade de Cristo, 29. A Idade de Cristo, 29. A Idade de Cristo, 29. 29. Aí você vai falar, nossa, a idade de Cristo é 33, né? Ah, ele fez 29 antes de chegar em 33, ou seja, teve idade de 29, então. Isso também. A gente tava falando que as meninas que dão em cima do Luiz, você que se acusou. Por isso que ela tá querendo ir na BGS? Será? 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 Obrigado, produção. Ô, pessoal, podia botar um Nescauzinho pra nós, né? Ou não tem aquele chocolatado pronto? Produção tá foda. Trocada em produção. Ai, essa produção. E o Danilo comendo churrasco. Aí que o Danilo postando churrasquinho. Picanha. Com a linguiça. Tá sentado na linguiça já, sabe? Pô, pega um docinho aqui. O doce de leite. Ah, ô, quer que você é meu médico agora? Tem alguma coisa aí, pega lá, produção. É, o chat tá falando que é pra você pegar lá, ó. Olha lá, o churrasco, lá, churrasco. Olha lá, produção, lá. Pega a produção lá. Pega a produção. Produção, pega nós. Coca-Cola, vou jogar contra o Coca-Cola aqui. Valeu, Coca-Cola do meu lado, né? Coca-Cola. Caçacha, vou jogar caçacha, bacon, Coca-Cola, olha, tem um bacon, Coca-Cola, caçacha. Churrasco, pão, cimarão, fandango, traga e mulher, é disso que o velho gosta. Olha ele, a traseira do Ram Ram ali. No mapa, a traseira do mapa. É isso que o velho gosta, é isso que o velho gosta. Churrasco, bom chimarão, fandango, trago e caçaço. Coloca aí no negocinho que agora eu não posso. Ah, tô no meio do negócio aqui, pera. Devolve, então. Pera aí, tio. Tô no meio da trocação aqui.
É. Mano, custa trazer um piso, um copo, alguma coisa? Eu não quero... Ah, essa produção, pelo amor de Deus. Não lembro de ser a produção. Produção só me dá trabalho. Só me dá trabalho essa produção. Ó, tem um defunto morto aqui que já faleceu. É, isso aí. Quero pistola, enfia a pistola no zóio. Vou roubar esse loot aqui. Vou fazer minha arma. Fazer minha arminha, querida. Culpa da Kel, tudo culpa da Kel. To put this to good use. Tem gente em cima. Peguei dois cagando. Ai, que merda. Olha, caramba. Já comeu torrone? Nossa, eu gosto muito de torrone. Nossa, muito bom torrone. Torrone é muito bom. Torronezinho, ô. Oh. O melhor doce que tem, torronezinho. The fog sets in. Not yet, uh-uh. Can't wait to put this to good use. Torrone é da hora. Muito bom. Tô apaixonado por torrone. Compra 3 por 2 real. 3 por 1 real. Olha, dois loot aqui, pô. Vamos no outro. Vou ter subindo a morra da vossa velhinha. Você sendo parceiro, você ganha jogos de qualquer produtor? Não. Sendo parceiro aqui do Twitch, afiliado na verdade, não sou afiliado, não sou parceiro. Sou afiliado. Mas não tem nada a ver, jogos é direto com o produtor, essas coisas, né? O produtor é que tem que analisar o teu perfil e se ele der as coisas pra você ou não. Sendo a produtora. Mas a produtora... Olha o Santão na tela, hein, Santão na tela. Às vezes a produtora olha o teu perfil, ó, oh, isso aí tem, né, ela faz um trabalho legal, tem pessoal assistir ele, ah, e tal, vou dar um joguinho pra ele aqui pra ele divulgar nosso jogo, falar nosso jogo, fazer um reviewzinho do jogo. Mas como que a produtora vai mandar? Tem uns dois sites que eles fazem, né, o intercâmbio, assim, entre criadores de conteúdo e produtora. E mais boa parte é você falando direto com a produtora. Eles já tem um setor responsável, isso aí que você fala com eles, manda um media kit, pá, e tal. Né, só vocês...
assim vai. Vai de cada um, né? Você leva, às vezes você leva não, às vezes vocês levam sim. É, você vai de produtora pra produtora. E agora eu pedi o Dirt 5 pra jogar. A Codemaster falou, ó, tem Fórmula 1 aqui. Eu falei, opa, essa aí eu quero Fórmula 1 2020. Quero Fórmula 1 2020. Ah, beleza, então, vou te mandar, beleza? Então, eu tô esperando até hoje. É boa parte. Boa parte tem que ir atrás deles. Boa parte, a maioria das vezes você tem que ir atrás, né? Eu que tenho que ter esse jogar. Né? Ah. Assassin's Creed você pediu? Não. Porque eu não gosto de Assassin's Creed. Assassin's Creed é ruim, é horrível. Assassin's Creed. Nossa, nem fala. Nem... Pode pensar que tem que jogar Assassin's Creed e já fico. Fico horrível. Não. Assassin's Creed é meu zóio. Não gosto de Assassin's Creed. Aqui é Ratalaika, meu querido. Aqui é... E outra, antigamente eu pedia muito jogo, cara. Se eu pedir, tem um monte de produtor aí que se eu pedir jogo, eles me dão. Só que é o seguinte, tem um jogo ultimamente que é o seguinte. Pra você for jogar ele, fazer os 1000G, joguinho fácil, você tem que ficar seguindo o guia. E pra fazer live desse tipo de jogo é horrível você fazer live. Então, às vezes, eu prefiro comprar o jogo, jogar ele offline, não precisar fazer live, faço meus 1000G ali, já era, pá, tal. Beleza, já era. E badrial. Joga, já era. Travou, que legal, boa. Achei que o papai gosta, ó, quando trava, olha que maravilha. Olha o marretão aqui. Quebra tudo. Pra ninguém pegar. Larga aí o drop pra mim de novo, hein. Aqui na frente, aqui nesse vale, aquelas coisinhas aqui. Larga aí, hein. Larga, ô! Ô! Larga pra mim aqui! Aí, obrigado! Muito obrigado! Ah, torretinha, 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 torretinha! Mete a cara, hein? Vai. Mete a cara, eu vou aí então, já que você quer brigar, vamos brigar, eu vou aí. Eu vou aí pra não brigar, hein? Calma, fica tranquilo, eu vou aí pra não brigar. Eu vou aí pra não brigar, aí, era isso? Era isso aí? Eu vou pra não brigar, eu dou a cara aí, ó. Quem tem coragem, sabe que não vai abrir a boca aqui? Ah, lá vai ser com suco. Ira matou Coca-Cola. É, boca bosta. Aqui embaixo. Ah,
um bote preso aqui. Pede o Cyber. Qual Cyber? Cyberpunk? Né, isso aí é... É difícil isso daí. Tem que ter um número... Tem umas produtoras que eles só aceitam dar alguma coisa se você for parceiro, alguma coisa assim, tipo... Parceiro Twitch, parceiro dele, parceiro Razer, parceiro essas coisas. Os mais parceirão, os mais fodão, assim, tipo... Rato borrachudo pra cima, essas coisas. Senão eles nem te respondem, se não for... A EA é assim, é assim. Se for parceiro Fortnite lá da Epic, coisa lá, daí é todas essas empresas abrem as pernas pra você. Se for parceiro Fortnite lá. Essas... Vai fechar de novo. Hein? Nossa, peguei dois cagando aqui. Fixing my armor. O cara tá em cima. Tem cara em cima da casa. Em cima da casa. Tá dentro da casa.
Subiu ali. Aí ficou até meia-noite, não, até daqui a pouquinho já. Daqui a pouquinho eu vou parar. Tem que dar uma atenção lá pra patrocínio, daqui a pouco ela fica chiando, né? Enche o saco. Tem que cadar, tem que ser um pouco de gado. Um pouco de gado. Às 8h30 tem jogo do Grêmio. Até mais. Vai sair, Kel? Já? Olha aqui o lugar que eu descobri pra ficar escondido. Pô, Netflix? O que é essa nova plataforma? Ah, Netflix. Olha lá um filmezinho do... do Didi Mocó. Deve ser um player que tá aqui comigo. Got places to go. Não vou fazer nada aqui, senão vai entregar minha posição. Olha o Isantão na tela, Isantão. Essa que é a moderadora? É, essa aqui é a tal de moderadora. Diz que é moderadora, né? Não sei. Diz que é moderadora. Agora se ela já não sei. Tá vendo aqui por cima, desgraçado. Olha lá, olha lá. Aham! Vem! Aê! Olha como eu joguei muito bem contra o player, rapaz! E mexe, joguei, botei o escudão, ele veio com a minigun, coloquei a minigun e... Só no brau! Só no brau! Joguei bem essa última aqui, enquanto play, joguei bem. Joguei bem! Diegão ouviu. O que, que eu ouvi? Não ouvi, não. Ouvi, ouvi. GG, meu louco. GG. GG. GGzinho. O isentão do juntinho, juntinho. Vamos te dar um F5 aí, juntinho, porque eu acho que você tá meio atrasado. O código já sumiu da tela faz tempo, você mandou agora. Dá um F5 aí, juntinho. Cadê o Stalagone? Cadê o Stalagone? Daqui a pouco o som. Vamos jogar a saideira agora aqui. Vamos jogar uma saideira. Vamos jogar a saideirazinha. Vamos jogar a saideirazinha. Ou não. Vamos ver. Vamos jogar. Enquanto tiver. Terminar a missão, né? Eu falei que ia jogar o Rehab só pra fazer a missão. Qualquer coisa não. Termina, eu vou jogar outra coisa. Ah, já fiz a missão? Ah, já fiz a missão. Três missões feitas. Olha lá, agora. Três missãozinhas feitas.
É melhor. Opa, tava mexendo aí. Picada noturna. Tem o filho da Kel, travesseirinho ali na mão e o ovo. Você quebrou meu ovo. Ela ajeita um internet. Tem isso aqui, mas o que eu vou fazer com essa celebração? Apostas. Isso aqui é da hora, se tivesse recompensa aqui. Ah. Vamos guardar as moedinhas, depois da hora, cara. É isso aí, né? Acho que é ficando por aqui mesmo. Já jogamos. Deixa eu ver se o Talagurne tá online. Ele gosta de jogar o Real Madrid. Vou dar pra ficar mais um pouquinho. Ah, mas é isso aí. Vamos ficando por aqui. O Talagurne não tá nem online. Beleza. Beleza, mano. Vou dar uma ride pra alguém. Deixa eu dar uma ride pra alguém. Agradeço a todo mundo aí pela presença aí que tava aí. Deixa eu ver o Juntinho. Deixa eu ver os nomes aqui. Juntinha, Fernando. Biluca. É isso aí, mano. É esses que tá aparecendo pra mim aqui. O resto é todo bot. Valeu, o Henrique, acho que tava aí, o Henrique tava aí, a Kel tava aí, já saiu, tá olhando na Netflix. Deixa eu achar alguém pra dar uma ride, deixa eu ver se tem quem que tá online pra dar uma ride. Deixa eu ver. Rádio do Chanel, vamos ver quem que tá aqui. Deixa eu ver quem que tá online. Araide. Não, Araide. Conhece o Araide? Não, é o Araide do GTA. É Araide. Azoraide. Que nem a gente fala das Zorais. Zorais. É que não tem ninguém. Nem a Sasha Grey tá online pra dar Azoraide. Mas é isso aí, galera. Vou dar uma raid pra alguém aqui aleatório. Aqui. Deixa eu ver alguém. Deixa eu ver alguém aleatório aqui. Nossa, fiz um clipe sem querer. Não era pra fazer isso. Mas... Ah, meu Deus do céu. Sou muito burro. Eu sou muito burro. 3-0 pro bagulho aqui. Putz, que papite que ele pariu, louco. Clica do negócio, vai pra outro. Daí clica em outro, vai pro negócio. Eita. Esse é o tal do... Nossa, esqueci de botar o... Não, esse é o tal do streamer profissional? Esse é o tal do streamer profissional? Esse é o tal do streamer profissional? É esse? É com isso aí? É com isso? Nem vou comprar mais Xbox depois dessas cagadas aqui. É nóis. Falou aí, pessoal. É nóis. Falou.